Na primeira figura se detinha o catual que vira estar pintada, que por divisa um ramo na mão tinha, a barba branca, longa e penteada. Quem era e por que causa lhe convinha a divisa que tem na mão tomada? Paulo responde, cuja voz discreta o mauritano sábio lhe interpreta. Estas figuras todas que nos aparecem, bravos em vista e feros nos aspeitos, mais bravos e mais feros se conhecem pela fama, nas obras e nos feitos. Antigos são, mas ainda resplandecem com o nome entre os engenhos mais perfeitos. E este que vês é o Luso, de onde a fama o nosso reino Lusitânia chama. Foi filho e companheiro do tebano que tão diversas partes conquistou. Parece vindo ter ao ninho hispano seguindo as armas que contínuo usou. Do Douro, Guadiano Campofano, já dito Elísio, tanto o contentou que ele lhe quis dar aos já cansados ossos eterna sepultura e nome aos nossos. O ramo que lhe vês por a divisa, o verde tirso foi de Baco usado, o qual a nossa idade mostra e avisa que foi seu companheiro e filho amado. Vês outro que do Tejo a terra pisa, depois de ter tal longo mar arado, onde muros perpétuos edifica e templo a palas, que em memória fica? Ulisse este, împlinindu-și voia către acea ce-i de istețime. Aici bărbatul ce distrusa Troia, zidita Lisabona în străvechime. Dar ce celălalt ce lasă înapoia oștirii lui zdrobită pe destrime? Se vede că a încercat războaie grele, cum acvilele spun, te pe drapele. Assim o gentil diz, responde o Gama, este que vês, pastor, já foi de gado, viriato sabemos que se chama, destro na lança mais que no cajado, injuriada tem de Roma a fama, vencedor invencível, afamado, não tem com ele, não, nem ter puderam o primor que com Pirro já tiveram. Căci numai trădătorul vicleșug, răpindu-i viața-i frânse cerbicia. Ambițiile, vai, mereu distrug și în piepturi vașnice mărinimia. Dar iată alt bărbat, semeț, transfug, de noile gânduri soarta, vitejia, știind că o leagă de o plămadă bravă, prin noi și-a cucerit eterna slavă. Veš, conoscut am bem vença as bandeiras dessas aves de Júpiter validas, que já naquele tempo as mais guerreiras gentes de nós souberam ser vencidas. Olha tal sutis artes e maneiras para adquirir os povos tão fingidas, a fatídica serva que o avisa. Ele é sertório e ela é a sua divisa. Al regilor din tâi obârșitor e celălalt. Ungar îl credem noi, străinii din Loreni scoborător, galicieni și mauri în război și leonezi zdrobind necruțător. El la mormântul sfânt s-a dus apoi să-și plece pe-a lui lespede genunchiul, sfințindu-i dinastiei sale trunchiul. Caim é, me diz, outro que me espanta, pergunta o Malabar maravilhado. Que tantos quadróis, que gente tanta. Com tal pouca, tão roto e destroçado. Tantos muros aspérimos quebranta. Tantas batalhas dá, nunca cansado. Tantas coroas tem, por tantas partes. A seus pés derivadas e estandartes. Acesta é Alfonso I, pe Mauri i-a izgonit din Portugalia toată. Pe Stix, jurata faima, nim de lauri, unui roman să nu-i mai dea răsplată, căci numai el, din șesuri și coclauri, de cel de sus vegheat, păgâna gloată, o risipit, urmașilor de azi, nimic de cucerit, nu le-a rămas. Se Cezar, se Alexandre Rei, tiveram tão pequeno poder, tão pouca gente, contra tantos inimigos quantos eram os que desbaratava este excelente. Não creias que seus nomes se estenderam com glórias imortais tão largamente. Mas deixa os feitos ser inexplicáveis. Vê que os de seus vassalos são notáveis. Este que vês olhar, com gesto irado, pero rompido aluno mal sofrido, dizendo-lhe que o exército espalhado recolha e torne ao campo defendido.
Torna o moço do velho acompanhado, que vencedor o torna de vencido. Egas Moniz se chama o forte velho, para leais vassalos claro espelho. Vê-lo cá vai com os filhos a empregar-se, a corda ao colo, nu de seda e pano, porque não quis o moço sujeitar-se, como ele prometera, ao castelhano. Fez conciso e promessas levantar-se o cerco, que já estava soberano. Os filhos e mulher obriga a pena, para que o Senhor salve, a si condena. Não fez o cônsul tanto que cercado foi nas forcas caudinas de ignorante, quando a passar por baixo foi forçado do samnítico jugo triunfante. Este, pelo seu povo injuriado, a si se entrega só, firme e constante. Estoutro a si e os filhos naturais, e a consorte sem culpa, que dói mais. Vês este que, saindo da cilada, dá sobre o rei que cerca a vila forte? Já o rei tem preso e a vila descercada, ilustre feito, dino de Mavorte. Vê-los cá vai pintado nesta armada, no mar também aos mouros dando a morte, tomando-lhe as galés, levando a glória da primeira marítima vitória. É Dom Fuas Roupinho, que na terra e no mar resplandece juntamente, com fogo que acendeu junto da serra, de Ábila, nas galés de Maura gente. Olha como, em tão justa e santa guerra, de acabar pelejando está contente. Das mãos dos mouros, entre a felice alma, triunfando nos céus, com justa palma. Não vês um ajuntamento de estrangeiro, Trágio, sair da grande armada nova, que ajuda a combater o rei primeiro? É Dom Fuas Roupinho, que na terra e no mar resplandece juntamente, com fogo que acendeu junto da serra de Ábila, nas galés de Maura gente. Olha como, em tão justa e santa guerra, de acabar pelejando, está contente, das mãos dos mouros, entre a felice alma, triunfando nos céus com justa palma. Não vês um ajuntamento de estrangeiro Trágio sair de grande armada nova, que ajuda a combater o rei primeiro Lisboa, de si dando santa prova? Olha Henrique, famoso cavalheiro, a palma que lhe nasce junto à cova. Por eles mostra Deus milagre visto, germanos são os mártires de Cristo. Um sacerdote vê, brandindo a espada contra Ronches, que toma por vingança de Leiria, que de antes foi tomada por quem por Mafamede enresta a lança. É Teotônio prior, mas vê cercada Santarém e verás a segurança da figura nos muros que, primeira subindo, ergueu das quinas a bandeira. Vê-lo cá, donde Sancho desbarata os mouros de Vandália em fera guerra, os inimigos rompendo, os alferes mata, e espálico pendão derriba em terra. Nem Moniz é, que em si o valor retrata, que o sepulcro do pai com os ossos cerra. Dino destas bandeiras, pois sem falta, a contrária derriba e a sua exalta. Olha aquele que desce pela lança com as duas cabeças dos vigias, onde a cilada esconde, com que alcança a cidade, por manhas e ousadia. De novo. Olha aquele que desce pela lança com as duas cabeças dos vigias, onde a cilada esconde, com que alcança a cidade, por manhas e ousadias. Ela por armas toma semelhança do cavaleiro, que as cabeças frias na mão levava, feito, nunca feito. Giraldo sem pavor é o forte peito. Não vês um castelhano que, agravado de Afonso IX, rei, pelo ódio antigo dos de Lara com os mouros é deitado, de Portugal fazendo-se inimigo? Abrantes vila toma, acompanhado dos duros infiéis que traz consigo, mas vê que um português, com pouca gente, o desbarata e o prende ousadamente. Martim Lopes se chama o cavaleiro, que deixa-se levar pode a palma e o louro, mas olha um eclesiástico guerreiro, que em lança de aço torna o bago de ouro. Vê-lo, entre os duvidosos tão inteiro, em não negar batalha ao bravo Mouro. Olha o sinal no céu que lhe aparece, com que nos poucos seus o esforço cresce.
Vês, vão os reis de Córdoba e Sevilha, rotos, com os outros dois, e não de espaço rotos, mas antes mortos, maravilha feita de Deus, que não de humano braço. Vês, já a vila de Alcácer se humilha, sem lhe valer defesa o moro de aço, a Dom Mateus, o bispo de Lisboa, que a coroa de palma lhe coroa. Olha um mestre que desce de Castela, português de nação, como conquista a terra dos Algarves, e janela não acha quem por armas lhe resista. Com mancha, esforço e com benigna estrela, vilas, castelos toma a escala vista. Vês Távila, tomada aos moradores, em vingança dos 7 caçadores. Vês, com bélica astúcia o mouro ganha Silves, que ele ganhou com força ingente. É Dom Paio Correia, cuja manha e grande esforço faz inveja à gente. Mas não passes os 3 que em França e Espanha se fazem crescer perpetuamente em desafios, justas e torneios, nelas deixando públicos troféus. Vê-los, com nome vem de aventureiros a Castela, onde o preço só se levaram dos jogos de Belona verdadeiros, que com dano de alguns se exercitaram. Vê mortos os soberbos cavaleiros que o principal dos 3 desafiaram, que Gonçalo Ribeiro se nomeia, que pode não temer a lei leteia. Atenta num que a fama tanto estende, que nenhum passado se contenta, que a pátria, que de um fraco fio pende, sobre seus duros ombros a sustenta. Não me vês, tinto de ira, que repreende a vil desconfiança, inerta e lenta do povo, e faz que tome o doce freio de real seu natural e não de alheio. Olha, por seu conselho e ousadia de Deus guiada, sou e de santa estrela, só pode o que impossível parecia, vencer o povo ingente de Castela. Vês, por indústria, esforço e valentia, outro estrago e vitória, clara e bela, na gente assim feroz como infinita, que entre o Tarteso e a Guadiana habita. Mas não vês quase já desbaratado o poder lusitano pela ausência do capitão devoto que, apartado, orando, invoca a suma e trina essência. Vê-lo com pressa, já dos seus achado, que lhe dizem que falta resistência. Falta resistência? Contra poder tamanho que viesse, porque consigo esforço aos fracos desce. Mas olha com que santa confiança que ainda não era tempo, respondia, como quem tinha em Deus a segurança da vitória que logo lhe daria. Assim Pompílio, ouvindo que a puissância dos inimigos a terra lhe corria, a quem lhe a dura nova estava dando, pois eu, responde, estou sacrificando. Se quem com tanto esforço em Deus se atreve a ouvir, quiseres, como se nomeia, português Cipião chamar-se deve, mas mais de Dom Nuno Álvares se arreia, ditosa pátria que tal filho teve. Mas antes, pai, que, enquanto o sol rodeia, este globo de Ceres e Neptuno sempre suspirará por tal aluno. Na mesma guerra, vê que presas ganha este outro capitão, de pouca gente, comendadores vence e o gado apanha, que levavam roubando ousadamente. Outra vez vê que a lança em sangue banha destes, só por livrar com amor ardente o preso amigo preso por leal,
Pero Rodrigues é de Landroal. Olha este desleal o como paga o perjúrio que fez e vil engano. Gil Fernandes é de Elvas quem o estraga e faz vir a passar o outro dano. De Xerez rouba o campo quase alaga com o sangue de seus donos castelhanos. Mas olha Rui Pereira, que com o rosto faz escudo às galés de anteposto. Olha os 17 lusitanos, nestes outeiros subidos se defendem fortes de 400 castelhanos, que em derredor pelos tomar se estendem, porém logo sentiram com seus danos que não se defendem, mas ofendem, digno feito de ser no mundo eterno, grande tempo antigo e no moderno. Sabe-se antigamente que 300 já contra 1000 romanos pelejaram, no tempo que os viris atrevimentos de Viriato tanto se ilustraram, e deles alcançando vencimentos memoráveis de herança nos deixaram, que os muitos, por ser poucos, não temamos, o que depois 1000 vezes amostramos. Olha cá, 2 infantes, Pedro e Henrique, progênies generosos de Joane, aquele que faz a fama ilustre, fique dele em Germânia, com que a morte engane. Este, que ela nos mares o publique, por seu descobridor e desengane, deceita a maura túmida vaidade, primeiro entrando às portas da cidade. Vês o conde Dom Pedro, que sustenta 2 cercos contra toda a barbárie? Vês outro conde está, que representa em terra Marte, em forças e ousadia, em poder defender, se não contenta Alcácer da ingente companhia, mas do seu rei defende a cara vida, pondo por muro a sua ali perdida. Outros muitos verias, que os pintores aqui também, por certo, pintariam, mas falta-lhe o pincel, faltam-lhe cores, honra, prémio, favor, que as artes criam, culpa dos viciosos sucessores que degeneram certo, se desviam do lustre e do valor dos seus passados em gostos e vaidades atolados. Aqueles pais ilustres que já deram princípio à geração que deles pende, pela virtude muito então fizeram, e por deixar a casa que descende, cegos que dos trabalhos que tiveram, se alta fama e rumor deles se estende, escuros deixam sempre seus menores, com lhe deixar descansos corruptores. Outros também há grandes e abastados, sem nenhum tronco ilustre de onde venham, culpa de reis, que às vezes os privados dão mais que a 1000 que esforço e saber tenham, crendo que cores vãs lhe não convenham, e como a seu contrário natural, a pintura que fala querem mal. Não nego que há, contudo, descendentes de generoso tronco e casa rica, que, com costumes altos e excelentes, sustentam a nobreza que lhe fica. E se a luz dos antigos, seus parentes, neles mais o valor não clarifica, não falta ao menos, nem se faz escura, mas desses acha poucos a pintura. Assim está declarando os grandes feitos o Gama, que ali mostra a vária tinta que adota mão tão claros, tão perfeitos, do singular artífice ali pinta. Os olhos tinha prontos e direitos o catual na história bem distinta. 1000 vezes perguntava e 1000 ouvia as gostosas batalhas que ali via. Mas já a luz se mostrava duvidosa,
porque a lâmpada grande se escondia debaixo do horizonte e luminosa levava aos antípodas o dia, quando o gentio e a gente generosa dos naires da nau forte se partia a buscar o repouso que descansa os laços animais na noite mansa. Entretanto, os arúspices famosos na falsa opinião que em sacrifícios anteveem sempre os casos duvidosos, por sinais diabólicos e indícios, mandados do rei próprio, estudiosos exercitavam a arte e seus ofícios sobre esta vinda desta gente estranha que às suas terras vem da ignota Espanha. Sinal lhe mostra o demo verdadeiro de como a nova gente lhe seria jugo perpétuo, eterno cativeiro, destruição de gente e de valia. Vai-se espantado o atônito agoreiro dizer ao rei, segundo o que entendia, os sinais temerosos que alcançara nas entranhas das vítimas que olhara. A isto mais se ajunta que um devoto sacerdote da lei de Mafamede, dos ódios concebidos não remoto contra a divina fé, que tudo excede em forma do profeta falso e noto, que do filho da escrava Agar procede, Baco odioso em sonhos lhe aparece, que de seus ódios ainda não se desce. E diz-lhe assim: guardai-vos, gente minha, do mal que se aparelha pelo inimigo, que pelas águas úmidas caminha, antes que esteis mais perto do perigo. Isto dizendo, acorda o moro azinha, espantado do sonho, mas consigo cuida que não é mais que sonho usado, torna a dormir quieto e sossegado. Torna Baco, dizendo: não conheces o grão legislador que até os passados tem mostrado o preceito a que obedeces, sem o qual foreis muitos batizados? E por ti, rudo, vê-lo, e tu adormeces, pois saberás que aqueles que chegados de novo são, serão muito grande dano da lei que eu dei ao néscio povo humano. Enquanto é fraca a força desta gente, ordena como em tudo se resista, porque, quando o sol sai, facilmente se pode nele pôr a aguda vista. Porém, depois que sobe claro e ardente, se a agudeza dos olhos o conquista, tão cega fica, quanto ficareis, se raízes criar lhe não tolheis. Isto dito, ele e o sono se despede. Tremendo fica o atônito agareno. Salta da cama, lume aos servos pede, lavrando nele o fervido veneno. Tanto que a nova luz que ao sol precede mostrara rosto angélico e sereno, convoca os principais da torpe seita, aos quais do que sonhou dá conta estreita. Diversos pareceres e contrários ali se dão, segundo o que entendiam. Astutas traições, enganos vários, perfídias, inventavam e teciam. Mas, deixando conselhos temerários, destruição da gente pretendiam, por manhas mais sutis e ardis melhores, com peitas adquirindo os rajadores. Com peitas, ouro e dádivas secretas, conciliam da terra os principais, e com razões notáveis e discretas, mostram ser perdição dos naturais, dizendo que são gentes inquietas, que os marés discorrendo ocidentais vivem só de piráticas rapinas, sem rei nem leis humanas ou divinas. Ou quanto deve o rei que bem governa de olhar que os conselheiros ou privados, de consciência e de virtude interna e de sincero amor sejam dotados. Porque, como está posto na superna cadeira, pode mal dos apertados negócios ter notícia mais inteira do que lhe der a língua conselheira. Nem tampouco direi que tome tanto em grosso a consciência limpa e certa, que se enleve num pobre e humilde manto, onde a ambição acaso ande encoberta. E quando um bom em tudo é justo e santo, e negócios do mundo pouco acerta, que mal com eles poderá ter conta, a quieta inocência em só Deus pronta. Mas aqueles avaros catuais que o gentílico povo governavam, induzidos das gentes infernais, o português despacho dilatavam. Mas o Gama, que não pretende mais de tudo quanto os moros ordenavam,
que levaram ao seu rei um sinal certo do mundo que deixava descoberto. Nisto trabalha só, que bem sabia que depois que levasse esta certeza, armas e naus e jantes mandaria Manuel, que exercita a suma alteza, com que a seu jogo e lei submeteria das terras e do mar a redondeza, que ele não era mais que um diligente descobridor das terras do Oriente. Falar ao rei gentio determina, porque com seu despaço se tornasse, que já sentia em tudo da Melina gente impedir-se quanto desejasse. O rei, que de notícia falsa indina não era de espantar, se espantasse, que tão crédulo era em seus agoros, e mais sendo afirmado pelos moros, este temor lhes fia o baixo peito. Por outra parte, a força da cobiça, a quem por natureza está sujeito, um desejo imortal lhe acende e atiça, que bem vê que grandíssimo proveito fará, se com verdade e com justiça o contrato fizer, por longos anos que lhe comete o rei dos lusitanos. Sobre isto, nos conselhos que tomava, achava muito contrário pareceres, que naqueles com quem se aconselhava, executa o dinheiro seus poderes. O grande capitão chamar mandava, a quem chegado disse: se quiseres confessar-me a verdade limpa e nua, perdão alcançarás da tua culpa. Eu sou bem informado que a embaixada que de teu rei me deste, que é fingida, porque nem tu tens rei, nem pátria amada, mas vagabundo vais passando a vida. Que quem despere a última alongada, rei ou senhor da insânia desmedida, há de vir cometer com naus e frotas tão incertas viagens e remotas. E se de grandes reinos poderosos o teu rei tenha régia majestade, que presentes me trazes, valorosos, sinais de tua incógnita verdade. Com peças e doões altos, sumptuosos, se lia dos reis altos a amizade. Que sinal nem penhor não é bastante, as palavras de um vago navegante. Se porventura vindes desterrados, como já foram homens de alta sorte, em meu reino sereis agasalhados, que toda a terra é pátria para o forte. Ou se piratas sois ao mar usados, dizemos sem temor de infâmia ou morte, que por se sustentar em toda a idade, tudo faz a vital necessidade. Isto assim dito, o Gama, que já tinha suspeitas das insídias que ordenava, o malomético ódio de onde vinha aquilo que tão mal o rei cuidava. Com uma alta confiança que convinha, com que seguro o crédito alcançava, que Vênus a Cidália lhe influía, tais palavras do sábio peito abria. Se os antigos delitos que a malícia humana cometeu na prisca idade, não causaram que o vaso da Niquícia, assolto tão cruel da cristandade, viera pôr perpétua imicícia na geração de Adão com a falsidade. Ó poderoso rei da torpe seita, não conceberas tu tão má suspeita? Mas porque nenhum grande bem se alcança, sem grandes opressões e em todo o feito, segue o temor os passos da esperança, que em suor vive sempre de seu peito. Me mostras tu tão pouca confiança desta minha verdade sem respeito, das razões em contrário que acharias, se não cresces a quem não querer devias. Porque, se eu de rapinas só vivesse, um dívago ou da pátria desterrado, como crês que tão longe me viesse buscar assento incógnito e apartado? Porque esperanças ou porque interesse viria experimentando o mar irado, os antárticos frios e os ardores que sofrem do carneiro os moradores? Se com grandes presentes de alta estima o crédito me pedes do que digo, eu não vim mais do que a achar o estranho clima, onde a natura pôs teu reino antigo. Mas se a fortuna tanto me sublima, que eu torne a minha pátria e reino amigo, então verás o dom soberbo e rico,
com que minha tornada certifico. Se te parece inopinado feito, que rei da última espécie a ti me mande, o coração sublime, o régio peito, nenhum caso possível tem por grande. Bem parece que o nobre e grande conceito do lusitano espírito demande maior crédito e fé de mais alteza, que creia dela tanta fortaleza. Sabe que há muitos anos que os antigos, reis nossos firmemente propuseram, de vencer os trabalhos e perigos, que sempre às grandes coisas se opuseram, e descobrindo os mares inimigos, do quieto descanso pretenderam, de saber que fim tinham e onde estavam as derradeiras praias que lavavam. Conceito digno foi do ramo claro, do venturoso rei que arou primeiro, o mar por ir deitar do ninho caro, o morador de Abila derradeiro. Este, por sua indústria e engenho raro, num madeiro ajuntando outro madeiro, descobrir pôde a parte que faz clara de Argos, da hidra à luz, da lebre e da ara. Crescendo com os sucessos bons primeiros, no peito as ousadias descobriram, pouco e pouco caminhos estrangeiros, que uns sucedendo aos outros prosseguiram. De África os moradores derradeiros, austrais que nunca as 7 flamas viram, foram vistos de nós atrás deixando, quantos estão os trópicos queimando. Assim, com firme peito e com tamanho, propósito vencemos a fortuna, até que nós, no teu terreno estranho, viemos por a última coluna. Rompendo a força do líquido estanho, da tempestade horrífica e importuna, a ti chegamos, de quem só queremos, sinal que ao nosso rei de ti levemos. Esta é a verdade, rei, que não faria, por tal incerto bem, tal fraco prêmio, qual, não sendo isto assim, esperar podia, tal longo, tal fingido e vão proêmio. Mas antes descansar me deixaria, no nunca descansado e fero grêmio, da madre Tétis, qual pirata iníquo, dos trabalhos alheios feito rico. Assim que, ó rei, se minha grau verdade tens por qual sincera e não dobrada, ajunta-me ao despacho brevidade, não me impidas o gosto da tornada, e se ainda te parece falsidade, cuida bem na razão que está provada, que com claro juízo pode ver-se, que fácil é a verdade de entender-se. Atento estava o rei na segurança, com que provava o gama o que dizia, concebe dele certa confiança, crédito firme, enquanto proferia. Ponderá das palavras a abastança, julga na autoridade grau de valia, começa a julgar por enganados os quatuais corruptos mal julgados. Juntamente à cobiça do proveito, que espera do contrato lusitano, o faz obedecer e ter respeito do capitão e não com mauro engano. Enfim, ao gama manda que direito as naus se vá, seguro de algum dano, possa a terra mandar qualquer fazenda que pela especiaria troque e venda. Que mande da fazenda, enfim, me manda que nos reinos gangéticos faleça, salgo atrás indone lá da banda, donde a terra se acaba e o mar começa. Já da real presença veneranda, se parte o capitão, pera onde peça, ao catuar que dele tinha cargo, embarcação que a sua está de largo. Embarcação que o leve às naus e pede, mas o mau regedor, que novos laços lhe maquinava, nada lhe concede, interpondo tardanças e embaraços, com ele parte ao cães, porque o arrede, longe quanto puder dos régios passos, onde sem que seu rei tenha notícia, faça o que ensinar sua malícia. Embarcação que o leve às naus lhe pede, mas o mau regedor, que novos laços, lhe maquinava, nada lhe concede, interpondo tardanças e embaraços. Com ele parte ao cães, porque o arrede, longe quando puder dos régios passos, onde sem que seu rei tenha notícia, faça o que ensinar sua malícia. Lá bem longe lhe diz que lhe daria embarcação bastante em que partisse, ou que pela luz crástina do dia futuro sua partida diferisse.
Já com tantas tardanças entendia o Gama que o gentio consentisse, na má atenção dos moros, torpe e fera, o que dele até ali não entendera. Era este Catual um dos que estavam corruptos pela maumenta gente, o principal por quem se governavam as cidades do Samorim potente. Deles somente os moros esperavam, efeito a seus enganos torpemente, ele que no concerto vil conspira, de suas esperanças não delira. O Gama com instância requer que o mande pôr nas mãos e não Iaval, e que assim o mandara e refere o nobre sucessor de Perimal. Por que razão lhe impede e lhe difere a fazenda trazer de Portugal? Pois aquilo que os reis já têm mandado não pode ser por outrem derrogado. Pouco obedece o Catual corrupto a tais palavras. Antes, revolvendo na fantasia algum sutil e astuto engano diabólico e estupendo, o como banhar possa o ferro bruto no sangue aborrecido, estava vendo, o como as naus em fogo lhe abraçasse, porque nenhuma a pátria mais tornasse. Que nenhum torne a pátria, só pretende o conselho infernal dos maometanos, porque não saiba nunca onde se estende a terra eua, o rei dos lusitanos. Não parte o Gama, enfim, que lhe defende o regedor dos bárbaros profanos. Nem sem licença, sua ir-se podia, que as almadias todas lhe tolhia. Aos brados e razões do capital responde a idolatra, que mandasse chegar à terra aos naus, que longe estão, porque melhor dali fosse tornasse. Sinal é de inimigo e de ladrão, que lá toa longe a frota se alargasse, lhe diz, porque do certo é fido amigo, e não temer do céu nenhum perigo. Nestas palavras, o discreto Gama enxerga bem que as naus deseja perto o Catual, porque com ferro e flama lhe assalta. Por ódio descoberto, em vários pensamentos se derrama, fantasiando está remédio certo, que desse a quanto mal se lhe ordenava. Tudo temia, tudo, enfim, cuidava. Qual o reflexo lume do polido espelho de aço ou de cristal fermoso, que do raio solar, sendo ferido, vai ferir noutra parte, luminoso, e sendo da ociosa mão movido, pela casa do moço curioso, anda pelas paredes e telhado trêmulo, aqui e ali, e dessossegado. Tal o vago juízo flutuava, do Gama preso quando lhe lembrará, colhe, se por acaso o esperava na praia com os batéis, como ordenara. Logo segretamente lhe mandava que se tornasse à frota, que lhe deixará, não fosse salteado dos enganos, que esperava dos ferros maometanos. Tal há de ser quem quer, Codom de Marte, imitar os ilustres e iguá-los, voar com pensamento a toda parte, adivinhar perigos e evitá-los, com militar engenho e sutil arte, entender os inimigos e enganá-los. Crer tudo, enfim, que nunca louvarei, o capital que diga, não cuidei. Insiste o Malabar em tê-lo preso. Se não manda chegar à terra armada, ele, constante e de ira nobre aceso, os ameaços seus não teme nada, que antes quer sobre si tomar o peso, de quanto mal a vil malícia ousada, lhe andar armando, que por em ventura a frota de seu rei, que tem segura. Aquela noite estava ali detido, e parte de outro dia, quando ordena de se tornar ao rei. Mas impedido foi da guarda que tinha, não pequena. Comete-lhe o gentil outro partido, temendo de seu rei castigo ou pena.
Se sabe esta malícia, a qual assim saberá, se mais tempo ali o detinha. Diz-lhe que mande vir toda a fazenda vendível que trazia para a terra, para que, devagar, se troque a venda. Que quem não quer comércio busca guerra. Posto que aos maus propósitos entenda o gama, que o danado peito encerra, consente porque sabe por verdade que compra com a fazenda a liberdade. Concertam-se que o negro mande dar embarcações idóneas com que venha, que os seus bateis não quer aventurar, onde lhes tome o inimigo ou lhes detenha. Partem as almadias a buscar mercadoria hispana que convenha, escreve a seu irmão que lhe mandasse a fazenda com que se resgatasse. Vem a fazenda à terra, aonde logo a agasalhou o infame Catual. Com ela ficam Álvaro e Diogo, que a pudessem vender pelo que vale. Se mais que obrigação, que mando e rogo, no peito vil o prémio pode e vale, bem o mostra o gentio a quem o entenda, pois o gama soltou pela fazenda. Por ela o solta, querendo que ele tinha penhor bastante, de onde recebesse interesse maior do que lhe vinha, se o capitão mais tempo detivesse. Ele, vendo que já não lhe convinha tornar a terra, porque não pudesse ser mais retido, sendo às naus chegado, nelas estar se deixa descansado. Nas naus estar se deixa, vagaroso, até ver o que o tempo lhe descobre, que não se fia já do cobiçoso regedor, corrompido e pouco nobre. Veja agora o juízo curioso, quanto no rico, assim como no pobre, pode o vil interesse e sede inimiga do dinheiro, que a tudo nos obriga. A Polidouro mata o rei Traício só por ficar senhor do grão tesouro. Entra pelo fortíssimo edifício com a filha de Acriso, a chuva de ouro. Pode tanto entarpeia avar o vício, que a troco do metal luzente e louro, entrega aos inimigos alta torre, do qual quase afogada em pago morre. Este rende munidas fortalezas, faz trédoros e falsos os amigos. Este a mais nobres faz fazer vilezas e entrega capitães aos inimigos. Este corrompe virginais purezas, sem temer de honra ou fama alguns perigos. Este deprava às vezes as ciências, os juízos cegando e as consciências. Este interpreta mais que sutilmente os textos. Este faz e desfaz leis. Este causa os perjúrios entre a gente e 1000 vezes tiranos torna os reis. Até os que só a Deus omnipotente se dedicam 1000 vezes ouvireis, que corrompe este encantador e ilude, mas não sem cor, contudo, de virtude.